Você gera serotonina. O cara tá na academia há 2 semanas, já tá aqui. É que eu mesmo, mano, experiente quando da você academia. malha, você gera serotonina. É essa a química, galera? Dopamina. Diamina. Restrosomina, não? Testosterona. Não, não, isso aí você compra pra botar no braço. Qual que é o... Eu nunca fiz isso. Qual que é o... Não, a gente sabe. É. Você tem que comprar um produto lá.